Eu sou a Vitória Mello, a Vicky, sou professora e muitos me conhecem pelas greves da educação, pelas lutas na cidade em defesa dos direitos dos trabalhadores, dos estudantes e da população mais pobre da cidade. A Frente Juiz de Fora para os Trabalhadores quer governar Juiz de Fora para inverter a prioridade da prefeitura. Há décadas que a nossa cidade é governada por prefeitos que não priorizam os trabalhadores da nossa cidade. Uma pequena parcela da população vive muito bem aqui. Tem as melhores moradias, as melhores escolas, os melhores hospitais. Enquanto a maior parte da população, que é formada pelos trabalhadores, enfrenta muitos problemas no seu dia a dia. Vejamos o problema da educação. Quase 70% das crianças de 0 a 5 anos estão fora das escolas. A maior parte das escolas está sucateada e os professores são mal remunerados. O prefeito da cidade sequer paga aos professores o piso salarial da categoria. As mulheres vivem em nossa cidade um constante aumento da violência no dia a dia. Só nos primeiros 3 meses do ano, mais de 600 mulheres sofreram violência. É para mudar essa situação que nós queremos governar Juiz de Fora. Nós vamos priorizar os gastos da prefeitura para as áreas sociais. Assim, nós poderemos construir mais creches para as crianças, poderemos pagar o piso salarial nacional para os educadores e construir políticas públicas de proteção à mulher. Nós queremos uma cidade sem desigualdade. Nós queremos uma cidade sem opressão às minorias e sem machismo. Nós queremos uma cidade que esteja, queremos uma prefeitura que esteja a serviço dos trabalhadores. Queremos dar voz aos trabalhadores através dos conselhos populares. Isso é uma forma de mudar radicalmente a forma de governar a cidade. Nós queremos uma cidade que organize os trabalhadores e estimule as suas lutas, como estão fazendo hoje os servidores públicos federais, que se organizam em defesa do serviço público e de uma educação de qualidade. É isso que nós queremos para a nossa cidade.